É o bruto por ele. Vem cá, vem. Vem atrás de mim, vem. Tem um presente pra você. Vou tentar usar, galera, uma estratégia, ver se ela vai dar certo. Isso, roda aí. Ah, já acabou a estamina. Que bosta. Tanto a estamina, galera, do fôlego de correr quanto de bater, acabam rápido no começo. Vem, vem. Vem, desgraçado. Tomou os três. Morreu, galera. Deu certo, galera. Minha estratégia deu certo. Olha o gás. Ai. Não matou. What the fuck, galera? Cadê o cadáver? Sumiu. A Azumi caiu ali. A explosão do botijão de gás fez ela desaparecer.